relação com a bicicleta é... Ela é minha namorada eterna. Ela é minha mulher, é minha mãe. É... Me leva para qualquer lugar que eu aguentar. Normalmente eu pedalo de 20 a 50, 70 quilômetros, depende do dia. Eu me sinto um passarinho no meio dessa selva de pedra. Com um ônibus elefante pesado, caminhão hipopótamo. Então eu é que ando, sabe? Quando parar tudo eu vou estar andando. É que aqui é Babilônia mesmo, né? É uma Babilônia, São Paulo é Babilônia e a gente tem que ter essa válvula de escape, de ter arte na cidade, porque a gente está sendo tomado há muito tempo pelo concreto. Pela indústria, pela poluição, pelos carros. Então se a gente não tiver um respiro, nem que for uma coisa boa para olhar ali um grafite, não é nem meu, eu falo, de qualquer pessoa. Então acho que a coisa vai ficar cada vez mais pior, entendeu? Sei lá. É uma coisa que, assim, eu posso desenhar um carro e dentro desse carro a roda dele vai ser um pássaro. Ele pode virar uma caveira, ele pode virar um navio, pode virar uma onda do mar, o sol, pode virar a nuvem. É o meu traço, assim, é o ponto inicial para o meu desenho. Eu vou começar sempre desenhando um pássaro. Para todos entenderem por que eu pinto esses pássaros, eu vou ter que contar um pouco da minha história. Minha história de vida, assim, eu não fiz escola de desenho, de arte. Eu não consegui nem estudar, eu não concluí o meu primeiro grau. Eu comecei com a pichação. Foi o meu primeiro contato com spray, com o muro, com a rua mesmo, o perigo, o improviso e tal. Aí eu comecei a frequentar um estúdio de tatuagem, né? Que meu irmão trabalhou, ficava lá desenhando com os tatuadores, via eles trabalhando, aprendia os métodos. Então, durante isso eu fui influenciado pela tatuagem no meu desenho. No meu trabalho eu uso muita cor e Deus me deu isso para eu botar cor para as pessoas, para de repente ser uma cura, sabe? A pessoa de repente tá mal ali, tá passando na rua, assim, tá vendo um grafite meu, fala, porra, que bonito essas cores, esse desenho. E se sentir bem. Sempre eu tava desenhando, aparecia um passarinho ali e tal. E aí eu fui descobrindo e fui aceitando que era um estilo meu mesmo, assim, que de repente eu tava tendo a graça de receber ali alguma coisa. Daí eu comecei a frequentar a igreja do Santo Daime, né? Que é uma religião brasileira daqui da Amazônia. E aí dentro disso eu fui tendo um entendimento dentro de mim que o porquê eu estava desenhando os pássaros. E o porquê era muito simples, que o culto da religião do Santo Daime, você toma a bebida e canta hinos. São cantados hinos de louvor. Então os pássaros são nada mais, nada menos do que seres que louvam a Deus. Por isso que eu pinto pássaro, porque eu louvo a Deus e os pássaros também.